luzes no horizonte. A chuva caía com força na pequena cidade onde Sophie e Miguel cresceram. Dentro do café aconchegante, o som das gotas na janela misturava-se com o riso suave deles. Miguel falava com entusiasmo sobre a viagem que há tanto tempo planejavam, descrevendo os lugares que sonhava em conhecer e as estradas que ansiava percorrer. Sophie observava cada movimento dele, o brilho nos olhos, o sorriso contagiante, e se sentia tomada por um amor tão intenso que chegava a doer. Enquanto ele falava, segurou a mão de Sophie e prometeu que logo estariam juntos na estrada, descobrindo novos destinos e colecionando histórias. Sophie fechou os olhos por um instante, imaginando o vento no rosto, o sol quente nas estradas e o sorriso de Miguel a cada descoberta. Eles estavam prontos para viver cada dia como se fosse o último, agarrando-se a cada momento com a energia vibrante de quem sabe o valor da vida. No entanto, uma sombra parecia se aproximar, lenta e silenciosa, como uma tempestade distante. De repente, Miguel franziu a testa e colocou a mão no peito, sentindo uma dor aguda e inesperada. Sua expressão se transformou, e Sophie, assustada, deixou cair a xícara que segurava. Ele tentou sorrir, como sempre fazia para tranquilizá-la, mas seu rosto revelava mais do que palavras poderiam esconder. Sophie insistiu para que fossem ao hospital, sentindo o coração acelerar de ansiedade. Miguel hesitou por um momento, mas a dor crescia e ele concordou, percebendo que algo estava errado. No hospital, o ambiente era frio e estéril. Sophie sentia as paredes se fecharem enquanto aguardavam, a mão dela agarrada à de Miguel, como se pudesse ancorá-lo ali. Quando o médico finalmente entrou na sala, sua expressão era sombria. A voz dele soou como um eco distante quando anunciou que Miguel tinha uma doença terminal. Sophie sentiu um vazio profundo abrir-se em seu peito, o ar se tornando pesado e difícil de respirar. Miguel apertou sua mão, tentando transmitir coragem, mas Sophie viu o medo surgir nos olhos dele. Eles saíram do hospital em silêncio, e a chuva que os recebia parecia refletir o estado de suas almas. Miguel olhou para Sophie com olhos que buscavam palavras, mas não havia nada a dizer. Sophie o puxou para um abraço apertado, sentindo o coração dele bater forte contra o dela. Uma batida rápida, urgente. Ela sussurrou que estaria ao seu lado, não importava o que acontecesse. Caminharam juntos até o carro, cada passo afundando na incerteza do futuro, cada gota de chuva parecendo pesar sobre seus ombros. Os primeiros dias após o diagnóstico passaram como um borrão. Miguel e Sophie ficaram presos em um luto silencioso, incapazes de aceitar a cruel realidade que agora fazia parte de suas vidas. O medo e a incerteza preenchiam o ar entre eles, e cada conversa parecia carregada de palavras não ditas. Miguel tentava manter a calma, mas Sophie via o terror escondido em seus olhos. Ela sabia que precisava ser forte, mesmo que por dentro sentisse o mundo desmoronar. Uma noite, enquanto Miguel dormia ao seu lado, Sophie olhou para o teto do quarto e tomou uma decisão. Ela abandonaria tudo. Seu emprego, seus planos, sua vida como conhecia. O que importava era o tempo que ainda tinham juntos, o amor que ainda podiam viver. Na manhã seguinte, ao contar sua decisão a Miguel, ele tentou resistir. "Não quero ser um fardo para você, Sophie", ele disse, com uma voz que mal disfarçava o medo. Mas ela o interrompeu, segurando seu rosto com firmeza, prometendo que estaria com ele até o fim. Miguel respirou fundo, seus olhos marejados pela emoção que ele não conseguia mais conter. Ele sabia que Sophie era determinada e que não conseguiria demovê-la dessa escolha. Finalmente, eles decidiram juntos. Fariam a viagem pelo interior, algo que sempre sonharam, e fariam de cada dia uma nova memória, um testamento do amor que os unia. Decidiram partir sem demora, sem olhar para trás, deixando a cidade que sempre conheceram para trás, com a coragem de quem não tem nada a perder. Enquanto preparavam o carro, Miguel sentia-se dividido entre a culpa
e a gratidão, culpado por talvez estar roubando de Sophie os sonhos de uma vida inteira. Grato por tê-la ao seu lado, por ela ser a luz que guiava seus passos em meio à escuridão que agora ameaçava seu futuro. Quando o sol se pôs naquela noite, eles estavam prontos para partir. Com uma última olhada na casa que abrigava tantas lembranças, eles entraram no carro e deram a partida, sentindo um misto de medo e esperança pulsando dentro deles. Conforme se afastavam da cidade, Sophie olhou para Miguel, que mantinha os olhos na estrada. Ele sorriu, um sorriso que escondia a dor, mas também refletia a decisão de viver intensamente cada segundo. A estrada à frente era longa, cheia de curvas e incertezas, mas naquele momento, juntos, eles sentiram que poderiam enfrentar qualquer coisa. O horizonte parecia se abrir à frente deles, como um convite para a vida que ainda podiam viver. A viagem levou-os a uma cidade pequena e encantadora, daquelas que parecem paradas no tempo, onde o relógio parece girar mais devagar. Ao chegarem, foram recebidos por um casal de idosos que administrava uma pousada acolhedora, com janelas grandes e cortinas floridas. O casal, que há muitos anos também havia se apaixonado naquela cidade, percebeu o cansaço nos olhos de Sophie e Miguel, mas os recebeu com um sorriso caloroso e uma gentileza que parecia vir de um lugar muito profundo. Nas primeiras horas, Miguel parecia mais retraído, ainda digerindo a decisão de abandonar tudo e sair pela estrada. Mas, ao caminhar pelas ruas de paralelepípedos, cercado por construções antigas e o aroma de flores de laranjeira, ele começou a se abrir. Sophie o observava atentamente, notando como os olhos dele brilhavam novamente, ainda que apenas um pouco. A cidade tinha uma energia única, quase mágica, que começava a restaurar algo dentro dele. Naquela tarde, enquanto passeavam pela praça central, ouviram um músico local tocando uma melodia alegre em seu violino. Sem hesitar, Miguel puxou Sophie para o meio da praça e começou a dançar com ela, girando-a com leveza sob o sol morno. O riso deles ecoava pelas paredes antigas, e por um momento, eles se esqueceram de tudo. Os moradores locais aplaudiram, e por um instante, era como se o tempo tivesse parado, preservando a alegria pura daquele momento. Mais tarde, de volta à pousada, Miguel confessou a Sophie que por alguns minutos havia se sentido livre, como se nada o estivesse prendendo. Acho que ainda posso encontrar alegria em alguns lugares, disse ele com um sorriso tímido. Sophie segurou sua mão com força, sentindo o calor de sua pele, e soube que a jornada valeria a pena, não importa o que o futuro trouxesse. Antes de dormir, Miguel olhou pela janela do quarto, observando a lua cheia que iluminava a cidade. Sophie adormeceu em seus braços, e ele sussurrou baixinho, para que só as estrelas pudessem ouvir: "Obrigado por me dar essa chance de viver." Naquela noite, ambos dormiram profundamente, com o som suave de um novo começo sussurrando nos seus sonhos. Depois de alguns dias na Cidade das Lembranças, Sophie e Miguel seguiram viagem. As estradas serpenteavam por entre colinas verdejantes e vastos campos de trigo dourado, até que avistaram um lago tranquilo cercado por montanhas. A água refletia o céu azul, criando um espelho perfeito da paisagem. Sophie sugeriu que acampassem ali, ao lado do lago, e Miguel concordou com um sorriso, sentindo-se mais leve. Enquanto o sol se punha, tingindo o céu com tons de laranja e rosa, eles montaram uma pequena fogueira e prepararam uma refeição simples. Miguel pegou seu violão, que havia trazido na viagem, e começou a tocar uma melodia suave. Sophie o observava com admiração, lembrando-se de todas as noites em que ele tocava para ela, trazendo paz ao seu coração. A música ecoava pelo vale, misturando-se ao som das águas calmas do lago. Sob as estrelas, eles conversaram longamente, compartilhando lembranças de infância, sonhos nunca realizados e arrependimentos. Miguel, com os olhos brilhando à luz da fogueira, prometeu a Sophie que faria de cada dia uma nova aventura,
sem se importar com o que a doença pudesse lhe roubar. Sophie sentiu uma onda de emoção ao ouvir suas palavras, reconhecendo a coragem que ele estava mostrando, mesmo sabendo o que o esperava. Ao final da noite, deitaram-se lado a lado na grama macia, olhando para o céu infinito. Sophie entrelaçou seus dedos nos de Miguel, e naquele momento, tudo parecia certo. Eles estavam juntos, sob um céu estrelado, longe de tudo, vivendo um momento que nenhum deles jamais esqueceria. Miguel fechou os olhos, sentindo a brisa fresca no rosto e o coração cheio de uma sensação de paz que não experimentava há muito tempo. Adormeceram sob o manto das estrelas, sentindo-se mais conectados do que nunca. A noite estava silenciosa, mas cheia de vida, e Miguel sonhou com campos de girassóis e risadas ao vento. Quando acordaram na manhã seguinte, o sol já estava alto, e eles sabiam que aquele dia seria mais uma página da história que escreveriam juntos. Uma história de amor e coragem em cada passo da jornada. Miguel começou a perceber que o tempo estava se esgotando mais rápido do que ele esperava. A dor e o cansaço tornavam-se mais frequentes, e ele sentia a necessidade urgente de deixar algo para Sophie. Algo que pudesse lembrar a ela de seu amor, quando ele já não estivesse mais ali. Ele decidiu escrever uma carta, uma última mensagem que ela pudesse ler quando precisasse de consolo. Ele sentava-se com papel e caneta nas mãos, mas as palavras pareciam se recusar a sair. Como expressar o amor que sentia, o medo que carregava, a gratidão por cada sorriso, cada abraço? Miguel escrevia e apagava, os rascunhos se acumulando ao seu redor. Cada frase parecia insuficiente, incapaz de capturar a profundidade de seus sentimentos. Ele parou, olhou para o horizonte, buscando inspiração nas montanhas distantes. Certa manhã, enquanto ele estava fora do quarto, Sophie encontrou os rascunhos da carta. Ela leu algumas linhas, sentindo o coração apertar ao perceber o que Miguel estava tentando fazer. Decidiu não falar sobre isso, pois sabia que ele precisava de seu tempo para encontrar as palavras certas. Em vez disso, Sophie planejou uma surpresa para o dia seguinte, algo especial que pudesse trazer uma alegria inesperada. Na manhã seguinte, Sophie acordou cedo e levou Miguel para um lugar especial, um campo de girassóis que ela havia descoberto. Ao chegar lá, Miguel sorriu, surpreso e emocionado. Ele sabia que Sophie adorava girassóis, porque eles sempre buscavam a luz, mesmo nos dias mais sombrios. Eles correram pelo campo, rindo, com o vento brincando em seus cabelos, esquecendo por um momento a gravidade da situação. Quando voltaram ao carro, Miguel olhou para Sophie com uma gratidão que não precisava de palavras. Ele sabia que ela havia encontrado uma forma de dizer que o amava, que estava ali, sem exigir nada, apenas vivendo o presente. Miguel, tocado, voltou à sua carta naquela noite, determinado a escrevê-la de uma vez por todas, inspirado pelo amor incondicional que Sophie lhe dava a cada dia. Na estrada novamente, chegaram a uma cidade conhecida por suas noites estreladas, um lugar que Sophie sempre quis visitar. Ela havia planejado algo especial para aquela noite. Miguel, embora cansado, sentia a empolgação de Sophie e se deixou contagiar por sua energia. Ao anoitecer, ela o levou para o alto de uma colina, onde preparara um piquenique sob as estrelas, com cobertores espalhados pela grama e velas acesas em potes de vidro. Deitados sob o céu, eles observavam a imensidão do universo. Miguel, sentindo-se mais vulnerável do que nunca, confessou seus medos. Ele temia deixá-la sozinha. Temia não estar presente para as próximas aventuras, os risos, os abraços. Sophie, com lágrimas nos olhos, segurou sua mão com firmeza e prometeu que sempre o carregaria em seu coração, que ele estaria com ela em cada passo, em cada novo amanhecer. Eles se beijaram suavemente sob o brilho das estrelas, sentindo-se pequenos sob o vasto cosmos, mas infinitamente conectados um ao outro. Miguel, com a voz embargada, confessou que, por um momento,
Sentia-se como uma estrela cadente cruzando o céu de Sophie, trazendo luz e deixando um rastro que jamais se apagaria. Sophie sorriu e disse que ele era muito mais que uma estrela passageira. Ele era a constelação inteira. A noite passou devagar, com risos e confissões, enquanto o céu noturno se estendia sobre eles como um cobertor. No final, Miguel adormeceu nos braços de Sophie, sentindo-se em paz, sabendo que, independentemente do que acontecesse, havia vivido intensamente cada segundo ao lado dela. Na manhã seguinte, Sophie e Miguel continuaram sua jornada até que avistaram um vasto campo de girassóis, suas pétalas douradas viradas em direção ao sol, como uma dança silenciosa à luz. Sophie, encantada, pediu a Miguel que parasse o carro. Eles saíram e caminharam lentamente entre as flores, sentindo o aroma doce que pairava no ar. Miguel sabia o quanto Sophie amava girassóis, e ver seu sorriso renovou seu próprio espírito. Eles correram entre as flores, rindo como crianças, girando sob o céu azul infinito. O riso de Sophie parecia ecoar entre os girassóis, criando uma sinfonia de alegria. Mas de repente, Miguel parou, ajoelhando-se no meio do campo. Uma fraqueza tomou conta de seu corpo, e ele sentiu uma dor aguda que o fez ofegar. Sophie correu até ele, segurando-o com força, o coração disparado de medo. Ela o abraçou apertado, sentindo-o tremer, mas mantendo-se firme ao lado dele. Miguel, tentando aliviar a tensão, fez uma piada sobre como girassóis sempre seguiam o sol, assim como ele sempre seguia Sophie. Sophie riu, ainda com lágrimas nos olhos, e beijou sua testa. Eles se sentaram juntos, respirando fundo, absorvendo a beleza ao redor e a força do amor que sentiam um pelo outro. O vento balançava suavemente as flores, como se a natureza os estivesse abraçando também, reconfortando-os. Eles permaneceram ali por um tempo, sentindo o calor do sol sobre a pele, enquanto Miguel recuperava suas forças. Sophie olhou para ele, com determinação renovada. Sabia que o tempo era precioso e que precisavam viver cada segundo com toda a intensidade possível. Miguel, recuperado, se levantou lentamente e juntos caminharam de volta ao carro de mãos dadas, prontos para continuar a viagem, certos de que o amor era a sua maior força. Enquanto se afastavam do campo de girassóis, Sophie olhou para trás uma última vez. Ela sabia que aquele momento seria guardado para sempre em sua memória. Um lembrete do amor que desafiava todas as adversidades, como os girassóis que continuavam a buscar a luz, mesmo nos dias mais difíceis. Ao final de uma estrada sinuosa, avistaram uma pequena capela no topo de uma colina. O edifício de pedra parecia quase esquecido pelo tempo, mas algo naquele lugar chamou a atenção de Miguel. Ele pediu a Sophie para parar e juntos caminharam até a entrada. Ao empurrar a porta de madeira pesada, foram recebidos pelo cheiro suave de velas queimando e pela tranquilidade daquele espaço sagrado. Miguel caminhou até o altar e, sem dizer uma palavra, se ajoelhou e fechou os olhos. Sophie ficou em silêncio, observando-o, sentindo uma onda de emoção e respeito. Ela sabia que Miguel estava fazendo uma prece silenciosa, uma conversa particular com o universo, talvez pedindo mais tempo, talvez agradecendo pelo que ainda tinha. Sophie sentiu uma paz inesperada, uma calma que não experimentava há dias. Depois de alguns minutos, ela se aproximou e se ajoelhou ao lado dele. Eles acenderam velas juntos. Cada chama uma esperança, uma memória, uma oração. Miguel, com a voz suave, pediu a Sophie que, quando ele não estivesse mais ali, voltasse àquela capela para se lembrar dele, para sentir sua presença. Sophie prometeu, as palavras saindo de seus lábios com sinceridade profunda. O ambiente estava imerso em um silêncio pacífico, e por um momento, Sophie sentiu que suas almas estavam entrelaçadas de uma maneira que transcendia o físico. Ao saírem da capela, o sol se punha no horizonte, lançando um brilho dourado sobre a paisagem. Eles se abraçaram, sentindo-se mais conectados do que nunca, com a certeza de que, apesar de tudo, estariam juntos até o fim.
Miguel olhou para Sophie com uma serenidade que ela ainda não tinha visto. Havia aceitação em seus olhos, mas também uma força silenciosa. Vamos continuar a jornada, ele disse com um sorriso. E assim, de mãos dadas, eles desceram a colina, deixando para trás a pequena capela, mas levando consigo uma nova sensação de paz e propósito. O verão estava chegando ao fim, e Miguel sentia a energia escapar de seu corpo a cada dia que passava. Eles chegaram a uma casa de campo, cercada por árvores antigas e jardins selvagens, onde Sophie decidiu que passariam alguns dias. Ela queria que ele descansasse, que tivesse um momento de serenidade, longe das estradas e das pressões da viagem. Naquela noite, Sophie preparou um jantar especial, à luz de velas, e pôs uma música suave para tocar. Miguel, já bastante cansado, sorriu quando viu o esforço de Sophie. Eles sentaram à mesa, conversaram baixinho, como se cada palavra fosse um segredo compartilhado apenas entre eles. Depois do jantar, Sophie o puxou para dançar. Eles se moveram lentamente, como se o tempo tivesse parado. Miguel descansou a cabeça no ombro de Sophie, respirando o perfume dela, e sussurrou que nunca se sentira tão vivo. Sophie segurou-o com força, sentindo o corpo dele frágil contra o dela. Ela sabia que o fim estava próximo, mas queria gravar aquele momento em sua memória para sempre. Eles dançaram até que Miguel, exausto, não conseguisse mais ficar de pé. Sophie o ajudou a se deitar no sofá, e ele adormeceu em seus braços, com um sorriso suave no rosto, murmurando palavras de amor, enquanto seus olhos se fechavam. Ao amanhecer, Sophie acordou com a luz do sol filtrando pelas janelas. Miguel ainda dormia, sua respiração tranquila e suave. Ela beijou sua testa e sussurrou que o amava, sentindo-se grata por cada segundo que ainda podiam compartilhar. Sabia que não havia garantias para o amanhã, mas naquele momento, sentia-se completa. E isso, ela pensou, era o suficiente. Naquele dia, eles decidiram ficar na casa de campo por mais um tempo, aproveitando cada momento de calma e carinho. Sophie sabia que o tempo estava se esgotando, mas também sabia que o amor que compartilhavam era maior do que qualquer medo ou tristeza. Eles estavam juntos, e isso era tudo o que importava. Naquela noite, uma tempestade se formou no horizonte, espelhando a agitação dentro do corpo de Miguel. Ele acordou de madrugada com uma dor lancinante que o fez gemer. Sophie despertou imediatamente, seus olhos arregalados de preocupação ao vê-lo se contorcer. O rosto de Miguel estava pálido, sua respiração pesada e irregular. Ele tentou sorrir, minimizando o que sentia, mas Sophie sabia que era sério. Eles estavam longe de qualquer hospital, isolados na casa de campo. Sophie tentou de tudo para aliviar sua dor, segurando sua mão, sussurrando palavras de conforto e amor. Miguel, entre respirações fracas, pediu que ela o lembrasse de todas as coisas boas que viveram juntos. Sophie, lutando contra as lágrimas, começou a falar de todas as aventuras, os beijos roubados, as risadas compartilhadas sob o sol e as promessas feitas sob as estrelas. Cada palavra era um esforço doloroso, mas Miguel ouvia atentamente, um sorriso fraco surgindo em seus lábios, enquanto ele se deixava levar pelas memórias. A tempestade rugia do lado de fora, e Sophie segurou sua mão com força, como se pudesse de alguma forma prendê-lo à vida por mais alguns instantes. Ela continuou a falar, sua voz embargada de emoção, até que a dor nos olhos dele começou a diminuir. Miguel fechou os olhos, ainda sorrindo. Ele estava exausto, mas em paz, envolto pelas palavras doces de Sophie. O som da tempestade ao fundo se acalmou, como se o mundo estivesse respeitando aquele momento. E ali, no silêncio que se seguiu, Miguel exalou um último suspiro, sua mão se relaxando na de Sophie. Ela sabia que ele havia partido, mas seu coração ainda sentia o calor do amor deles. O amanhecer trouxe um silêncio quase palpável para a casa de campo. A luz suave do sol filtrava-se pelas cortinas, desenhando sombras suaves no rosto de Miguel. Sophie,
estava ao seu lado, ainda segurando sua mão fria, sentindo a ausência dele se espalhar pelo quarto como uma onda silenciosa. Ela sabia que aquele seria o primeiro de muitos dias sem ele, mas naquele momento, sentia-se perdida, como se o mundo tivesse parado. Por horas, ela permaneceu ao lado dele, incapaz de se mover, incapaz de aceitar que Miguel não estava mais ali. Cada respiração sua parecia um esforço monumental, como se o ar estivesse pesado demais para ser inalado. Ela olhou para o rosto dele, agora tranquilo, e uma mistura de tristeza e gratidão tomou conta de seu coração. Sophie sabia que ele havia partido em paz, envolto pelas lembranças e pelo amor que eles haviam compartilhado. Finalmente, ela se levantou e abriu a janela, deixando entrar o ar fresco da manhã. O som dos pássaros cantando lá fora trouxe um estranho consolo, uma lembrança de que a vida continuava, apesar de tudo. Sophie sentiu o sol aquecer sua pele e fechou os olhos, permitindo-se sentir o calor que Miguel tanto amava. Ela sabia que precisava ser forte, que precisava encontrar uma maneira de continuar. Nos dias que se seguiram, Sophie permaneceu na casa de campo, arrumando as coisas de Miguel, cada objeto carregado de memórias. Ela leu e releu a carta que ele havia finalmente escrito, lágrimas escorrendo de seus olhos enquanto sentia o amor dele em cada palavra. Mesmo em sua ausência, Miguel parecia estar ali, ao seu lado, guiando-a com sua força e sua coragem. Naquela casa, ela encontrou o espaço para chorar, para gritar, para lembrar e, aos poucos, começar a aceitar. Ela sabia que a dor nunca a deixaria completamente, mas também sabia que o amor de Miguel permaneceria com ela, como uma chama eterna. Sophie decidiu que, quando se sentisse pronta, deixaria a casa de campo, mas não antes de cumprir a promessa que havia feito a ele. Meses depois, Sophie voltou à pequena capela no topo da colina, aquela onde havia prometido a Miguel que voltaria para lembrá-lo. A capela parecia a mesma, com suas paredes de pedra antigas e o cheiro suave de velas queimando. Sophie entrou em silêncio, com passos leves, como se temesse perturbar a paz daquele lugar sagrado. Sentiu o coração apertar, mas também uma calma inexplicável a envolvia. Ela caminhou até o altar, acendeu uma vela e se sentou no banco de madeira, fechando os olhos por um momento. Uma onda de memórias a inundou. O riso de Miguel, suas mãos segurando as dela, o calor de seu corpo junto ao dela. Sophie sentiu como se ele estivesse ao seu lado, em espírito, segurando sua mão mais uma vez. Ela respirou fundo, permitindo que aquela sensação a reconfortasse. Enquanto a luz da vela tremeluzia, Sophie sorriu levemente e sussurrou uma prece silenciosa, agradecendo por todos os momentos que teve com Miguel, por todo o amor que compartilharam. Sentiu-se mais leve, mais conectada a ele, como se aquele lugar fosse um ponto de encontro entre duas almas separadas pela mortalidade, mas unidas pelo amor eterno. Sophie soube, então, que Miguel estaria sempre com ela, em cada passo, em cada riso, em cada lágrima. Ao sair da capela, o sol estava nascendo, tingindo o horizonte com uma mistura de dourado e rosa. Sophie olhou para o céu, sentindo o calor da manhã em seu rosto, e sentiu uma nova força crescer dentro de si. Ela sabia que precisava continuar vivendo, não apenas por ela, mas por Miguel também. Ele havia lhe dado o maior presente de todos, o entendimento de que cada momento era precioso. Sophie caminhou lentamente pela trilha de volta à estrada, sentindo o vento brincar em seus cabelos, como se fosse uma carícia suave de Miguel. Ela olhou para o horizonte, onde as luzes do sol recém-nascido brilhavam com força, e sussurrou, com uma voz cheia de emoção e determinação: "Eu continuarei a nossa jornada, Miguel. Sempre." Com um último olhar para a capela, Sophie sorriu e seguiu em frente, sabendo que, apesar da dor, o amor sempre iluminaria seu caminho, como as luzes no horizonte.